Muito bom dia a todos, bem-vindos. Buenos días a todos. Os saluda Carlos y bueno, y yo también. É um prazer estar convosco de novo, na continuação da viagem que iniciamos juntos. Es un gran placer estar de nuevo con vosotros todos en esta continuación de viaje que hemos empezado todos juntos. Já ficou claro que o início da viagem se situa em paragens longínquas e o seu fim também. Ya quedó muy claro que el inicio del viaje ha empezado en algún hogar muy, muy lejano y que también su fin quedará en un lugar igualmente lejano. Independentemente das circunstâncias, estaremos sempre juntos nesta viagem. No obstante las circunstancias, estaremos siempre juntos a lo largo de este viaje. Não são tanto as memórias que nos unem, embora de facto as memórias nos unam, mas é sobretudo a fraternidade e o afeto que a todos nos liga. No son tanto simplemente las memorias que nos ligan unos a los otros. Claro que sí, las memorias también, pero es sobre todo la fraternidad, la amistad, el afecto que nos entrelazan unos con los otros. O início ou a retoma da viagem hoje está inscrita de novo num dia de luz gloriosa, pelo menos na zona onde eu habito. El inicio del viaje de hoy, también como ayer, está inscrito en un día de un sol glorioso, por lo menos en la región en la que habita Carlos. De qualquer modo, este sol glorioso pode ser, de vez em quando, aparentemente coberto pelas nuvens, mas de facto ele existe mesmo para além das nuvens e para além dele mesmo. De hecho, este sol glorioso a veces puede ser cubierto por nubes, pero sabemos que existe, sabemos y estamos seguros que está allá, aunque puedan haber nubes una vez u otra. Para além do sol glorioso, o início da viagem hoje foi marcado, como frequentemente acontece, com uma boa disposição coletiva. Además del sol glorioso, este inicio de sesión, o inmediatamente antes, también ha sido caracterizado por muy buena disposición colectiva. No fundo, tudo faz parte desta nossa viagem e tudo nela faz sentido. Además, todo hace parte de este viaje y todo en ella tiene y hace todo el sentido. Gostava de ser capaz, mas não sou, e suficientemente sintético para relembrar alguns dos comentários iniciais que criaram uma tão boa disposição. A Carlos le gustaría ser sintético, pero conseguir reconstruir algunos de los comentarios que antes de la sesión crearan tan buena disposición entre nosotros, pero dice que no es capaz de reconstruirlo. De facto, luz gloriosa e bom humor andam juntos de uma certa forma. De hecho, luz gloriosa y buen humor andan los dos muy bien uno con lo otro siempre. A luz não se compadece com tristezas, amarguras, ansiedades, por vezes excessivas e desnecessárias. La luz no se compadece con negror, amargor,
y tristezas por veces excesivas o por veces no completamente necesarias. Retomemos então a nossa viagem com novos comandantes hoje, novos guias. Empecemos entonces de nuevo este viaje hoy con nuevos comandantes o quizás nuevos guías. Os nossos amigos Francisco Mestre, Carlos Pérez, Maria João Figueira, durante a parte da manhã. Nuestros amigos Francisco Mestre, Carlos Pérez, María João Figueira, por la mañana. E à tarde, as nossas amigas Clarissa Elossegui, a nossa amiga Ana Maria e Carmen, Ana Maria Coelho de Souza e Carmen César. Y por la tarde tendremos nuestras amigas Clarissa Elosegui, Ana María Coelho de Souza y Carmen César. Tal como ontem, estamos hoje de novo em boas mãos. Al igual que ayer, hoy seguimos en muy buenas manos. Porque as mãos de quem viaja junto desta forma são sempre boas mãos. Porque las manos de quienes viajan juntos en este modo son siempre buenas manos. Damos a palavra então ao nosso amigo Francisco Mestre. Cedemos entonces la palabra a nuestro amigo Francisco Mestre. Francisco é um membro relativamente recente da Sociedade Teosófica. Francisco es un miembro relativamente recién en la Sociedad Teosófica. Mas o tempo de filiação à sociedade não é importante do ponto de vista daquilo que o membro é como ser humano. Pero el tiempo de filiación en la sociedad no traduce de ninguna forma la importancia del ser humano que es su caso. Até porque a ligação à teosofia ultrapassa em muito o tempo de filiação à sociedade teosófica. Hasta porque su ligación con teosofía en mucho ultrapasa los años que tiene como miembro. Quem convive com o nosso amigo Francisco Mestre, reconhece nele esta capacidade humana, esta ligação à teosofia que se perde no tempo, no fundo, como em relação a qualquer um de nós. Quienes contactamos con Francisco y tenemos el privilegio de convivir con él más de cerca, sabemos que de su ligación a la teosofía, que viene de muy lejos, muy más lejos que la ligación a la sociedad teosófica, como de hecho es el caso con todos los teósofos. O Francisco é um membro que nos toca, de uma certa forma, pelo seu empenho e pela sua dedicação, pela sua disponibilidade e por uma humildade genuína. Es una persona que nos toca por su empeño, por su compromiso, por su entusiasmo, todas estas cualidades que tiene. Mas, na verdade, não queremos comandantes vaidosos. Pero dice Carlos que tampoco queremos comandantes vaidosos. Quero eu dizer com isto que os elogios são sinceros, mas não devem tornar vaidosos aqueles a quem os elogios são dirigidos. O sea que todo lo que estamos diciendo de muy positivo es con mucha sinceridad, pero no para que uno quede envaidecido. O Francisco Mestre não é vaidoso. Francisco Mestre no es vaidoso. ¿Es esta la palabra? Não, No. perezoso.
Perezoso, no. Perezoso es preguiçoso. Ah, Vaidoso es uno que se. vanidoso. Vanidoso. Ah, vanidoso, claro, vanidoso. Sí. Bueno, perdón, vanidoso. Francisco no es vanidoso. Vanidoso de vanitas, en latín. Sí. Mera curiosidad. Francisco, bem-vindo, bem-vindos de novo. Tens a palavra. Bom dia a todos, irmãos e irmãs da secção espanhola e portuguesa. Põe um bocadinho mais alto, faz favor. Ah, depois vou pedir à Isabel que traduza esta parte inicial antes do texto. Bom dia a todos. Agradeço a vossa presença e as palavras simpáticas que há minutos, há pouco, me foram dirigidas. Buenos días, agradeço a vuestra presença e também as palavras amáveis que me han sido dirigidas. É um privilégio e honra participar nas Jornadas Ibéricas de Teosofia 2022. É um privilégio e um honor participar nas Jornadas Ibéricas de Teosofia de abril de 2022. Vou deixar uma nota de agradecimento a todos os envolvidos de forma direta ou indireta na organização destas jornadas. Que lhe gostaria de deixar um agradecimento a todos quienes han estado involucrados en la organización de estas jornadas, que sea directa o indirectamente. En especial para a presidente da secção espanhola, Ela Ángeles Burón, e da secção portuguesa, o irmão Carlos Guerra. Especialmente Ángeles como secretaria general de España y Carlos Guerra como secretario general de Portugal. Pela dedicação, sabedoria e amor colocados em cada detalhe. Por la dedicación, sabiduría y amor que han dejado en cada pequeño detalle, en cada minucia de esta organización. Dando origem a uma excelente e harmoniosa organização do presente evento. E que han originado com seu trabalho uma perfeita organização de tão agradável de este evento. Subordinada ao tema das jornadas, quem somos? Sobre o tema destas jornadas, que é quem somos? Vou apresentar uma abordagem a que lhe atribui o título Mistério da Origem da Humanidade. Va a hacer una abordaje al cual ha dado el título Misterio de la... disculpa, ¿cuál es el título? Misterio de origen de humanidad. Ah, Misterio del origen de la humanidad. Por ser un misterio, el propósito es estimular a vuestra reflexión. Porque se trata de hecho de un misterio, el propósito de esta corta charla es estimular vuestra reflexión. Mistério da origem da humanidade. Quando decidimos abordar a questão, quem somos? Surgem-nos algumas interrogações, conhecidas como lugares comuns, as respostas às quais permanecem um mistério. De onde vimos? O que fazemos aqui? Para onde vamos? Estudar a origem da humanidade, tarefa complexa, mas talvez permita uma aproximação à compreensão de quem somos. Assim, convido-vos para fazermos uma viagem simples e resumida acerca da origem da humanidade, designadamente no que concerne ao conhecimento científico, religioso e teosófico. Embora as suas fronteiras sejam ténues, contudo saliento que se trata de um conjunto de meras hipóteses. Abordagens possíveis. Origem da vida. De acordo com a professora de física, evolução química a partir de compostos simples para compostos mais complexos, dando origem a seres vivos. De acordo com alguns estudos científicos, o primeiro ser vivo terá surgido há cerca de 3,5 bilhões de anos. Quanto à origem do universo,
Segundo a conhecida teoria do Big Bang, admite-se que a matéria estivesse comprimida numa pequena esfera que, ao explodir, originou a expansão da matéria, formando o universo. Quem sou eu? Do ponto de vista dos ensinamentos de Jiddu Krishnamurti, a questão quem sou eu merece atenção cuidada. Toda a natureza e estrutura da consciência da humanidade corresponde a um movimento de si mesmo. Quem nos o ensinará? Temos de aprender por nós mesmos. Porque dependeria de um líder, compreensão da totalidade de si próprio. O resultado do que se ensina nos sistemas de ensino formais é o contrário de tudo isso. Ensina-se o que pensar e não a pensar. O importante seria desenvolver a arte de questionar, gerando massa crítica. Quer mesmo conhecer-me? Irrevogavelmente estou mesmo comprometido com esse propósito. Mas não há nada a conhecer sobre mim mesmo, porque eu sou nada. Isto é, coisa nenhuma. Eu é que coloquei um excesso de coisas dentro de mim. Designadamente, religião, crenças, educação, filosofia, ciência, etc. E nós vivemos nesta confusão. A totalidade do que existe em mim é reunido na memória e esta alimenta o pensamento. Assim, somos uma estrutura composta por memória. Portanto, viver na memória é viver no irreal. A memória é a resistência. O real é o agora, a experiência direta. Sem a tradição, as crenças, a experiência, o passado. Podemos assumir que a possibilidade de viver no agora será uma aproximação ao que realmente somos. Nietzsche. Somos quem realmente gostaríamos de ser? Algumas possíveis razões pelas quais não somos quem realmente somos. Falta de autoconhecimento, não ousar pensar para além do convencional, não romper a bolha social, o seguidismo, não ter uma consciência clara de que gostaríamos de ser aquilo que não somos, viver na competição em vez de viver na cooperação. Desenvolver-nos espiritualmente implica saber o que a consciência nos diz para sermos, passarmos a ser o que somos, não nos compararmos com os outros, saber que todos somos uma alma coberta por camadas, talvez construídas ao longo de um tempo inumerável, ter consciência de que permanecemos nas camadas superficiais, ter consciência de que o processo de autoconhecimento, o qual é complexo, consiste em mergulhar nas camadas mais profundas, através da compreensão das camadas mais superficiais, sem juízos de valor. A consciência de que uma simples análise de quem somos é insuficiente para se entender realmente quem somos. É necessária uma investigação histórica sobre as nossas ideias, os nossos impulsos, assim como, por exemplo, sobre as tradições e as experiências de culturas passadas, as quais continuam vivas dentro de nós, influenciando a nossa vida, nas mais profundas camadas da nossa psique. Como aplicação prática para sermos quem somos, Friedrich Nietzsche criou a ideia organizadora. Estando atentos às experiências e impulsos e aprendendo com os nossos erros. É comum assumir que tudo o que o outro é, o que tem, o que faz ou o que não faz, é melhor que nós. Será que estamos obcecados em ser quem não somos e nos esquecemos de ser quem somos? Talvez estejamos a procurar a felicidade no lugar errado. Sejamos aquilo que intuímos ser e não aquilo que nos dizem como devemos ser, tentando ultrapassar a comparação. Doutrina secreta. Com base nas informações acessíveis na Wikipédia, eis algumas ideias-chave acerca do conteúdo filosófico abordado e explorado por Helena Petrovna Blavatsky.
A doutrina secreta tem três proposições fundamentais: o princípio da omnipresença, da causa infinita, imutável e incognoscível, a eternidade do universo, que ocorre por ciclos, repouso e atividade, a corresponde ao pralaya, repouso, e o mavantara, manifestação, respectivamente. Dias e noites de Brahma. Todas as almas têm uma origem comum, a alma universal sendo este aspecto de raiz desconhecida. A existência e a evolução do universo e dos planetas desenvolvem-se em ciclos ou períodos, tal como o ser humano. A cosmogênese descreve a origem do cosmos e de tudo o que existe nele, a partir do princípio Uno e a sua posterior evolução. A única percepção que a nossa limitada consciência pode ter do princípio Uno é entendê-lo como sendo o espaço absoluto abstrato. A antropogênese descreve a origem e a evolução da humanidade. Nela são descritas as diversas raças e sub-raças humanas que já evoluíram neste planeta na atual ronda. Para Blavatsky, um grupo de almas evolui desde o início de uma mavantara, manifestação, até ao seu final, quando estas almas atingem a perfeição espiritual. Assim, a teosofia adota o conceito de transmigração das almas. De acordo com o plasmado na doutrina secreta, evoluem no nosso globo sete grupos humanos e sete regiões em sete regiões diferentes do globo. Deste modo, Blavatsky defende uma origem poligenética do homem. A tese revolucionária de Blavatsky é a de afirmar que o homem físico tem mais de 18 milhões de anos de existência, quando a ciência apontava somente 100 mil anos, isto no final do século XIX. Religião sem física quântica é uma realidade incompleta. Afirmação de Dalai Lama em Nova Delhi, no Congresso de Física Quântica, a 23 de novembro de 2015. Neste congresso, Tenzin Gyatso, o 14º Dalai Lama, perguntou o seguinte: se abordássemos o mundo de uma forma que não obrigasse as pessoas a escolherem entre ciência e religião? De acordo com Dalai Lama, encontrar uma maneira de reconciliar filosofias científicas e religiosas é uma empreitada essencial para o futuro da nossa espécie. Espero que congressos como este possam tratar de dois propósitos: estender o nosso conhecimento e aperfeiçoar a nossa visão da realidade, para lidarmos melhor com as nossas emoções inquietantes, disse Dalai Lama ao abrir o evento. Cada vez mais os cientistas percebem que a paz é determinante. O budismo divide-se em duas linhas principais, Mahayana e Theravada. A escola Madhyamaka corresponde à linha Mahayana, de pensamento, e foi desenvolvida por Nagarjuna, no século II. Contudo, surgiram interpretações algo diferentes da filosofia de Nagarjuna, mas a ideia central e comum é a vacuidade. Segundo Nagarjuna, a vacuidade é produto da origem dependente de todas as coisas. Significa, na verdade, que nada contém uma natureza fixa e permanente. Nagarjuna assumiu duas verdades, a convencional e a absoluta, e ambas coexistem para tal. Temos de realizar que a realidade é um fenómeno da experiência, não tendo existência objetiva e independente da nossa experiência. Agora importa estabelecer o elo entre as abordagens antigas espirituais do budismo, Madhyamaka, e a física quântica. A interseção entre Madhyamaka e a física quântica reside no princípio da dualidade onda-partícula, que sustenta que partículas elementares, os férmions e bosons, podem apresentar características tanto de partícula quanto de onda, mas não podem ser completamente reduzidas a partícula ou a onda. Estamos a falar de energia condensada. Logo, somos energia. Não existe uma realidade objetiva e independente entre elas, pois sempre necessitam de uma intervenção do observador. Einstein e os físicos do Congresso notaram que estes fenómenos aparentemente contraditórios da realidade só fazem sentido em coexistência, tal como a filosofia Madhyamaka, que tem de ter em consideração simultânea a realidade convencional e absoluta. Outro aspecto da mecânica quântica digno de nota é o princípio do entrelaçamento, abordado por Einstein.
e Schrödinger, em 1935. Trata-se do princípio que ocorre quando pares de gru ou grupos de partículas são gerados de tal forma que o estado de nenhuma partícula singular pode ser determinado. Cabe ao observador mensurar o estado do sistema quântico como um todo. Em 2013, no CERN, Suíça, confirmou-se que os bósons de Higgs, partícula de Deus, fornecem massa ao chocarem com as partículas subatómicas, quarks e eletrões, o que introduziu um grande avanço no modelo da física de partículas. O Dalai Lama insistiu que precisamos da física e da filosofia na tentativa de suprimir a ignorância e cessar o sofrimento. Um pensamento final. Na verdade, em suma, quem somos é um mistério. Cabe a cada um de nós refletir sobre as possibilidades do que possamos ser e formar a convicção adequada a si mesmo. Contudo, será sempre um mistério. Somos energia em movimento. Assumindo uma estrutura diferente em cada momento, condições nas quais é muito raro aceder ao que é, a não ser, talvez, através de insights. O modelo padrão da física de partículas que se está a desenvolver no complexo de aceleradores do CERN, na Suíça, poderá ser uma esperança de a ciência provar que a energia divina está na origem, está na base do surgimento do universo, dos seres vivos e, consequentemente, da humanidade. Obrigado. Muito obrigado, Francisco. Muchas gracias, Francisco. Obrigado, obrigado. Muito obrigado pela tua partilha, pelas reflexões claras. Muito obrigado. Gracias por lo que has compartido y tus reflexiones clarísimas. Muchas gracias. Me he quedado con el. Todo en el universo es movimiento. Ángeles tinha ficado presa daquela afirmação de que tudo no universo é movimento. Bien, muchísimas gracias, Francisco, por esta aproximación tan profunda sobre el origen del universo y de dónde venimos. Muito obrigada, Francisco, por esta aproximação tão profunda àquilo que é a origem do universo e o ponto de onde vimos. El siguiente presento a Carlos, ¿no? El siguiente Sim, já. ponente. Agora a Ángeles vai apresentar o Carlos Pérez. Carlos Pérez, o Carlitos, como nos han dicho, que podemos llamarle también, así entre familia. Bueno, es un miembro de toda la vida de la Sociedad Teosófica, como muchos de nosotros, que hemos ido envejeciendo dentro de la Sociedad Teosófica. O Carlos Pérez, ou Carlitos, como é costume chamá-lo quando estamos assim em família, com ternura, com carinho, é um membro muito antigo da Sociedade Teosófica e diz a Ángeles, porque foram jovens teósofos juntos, que tiveram a oportunidade de ir envelhecendo dentro da Sociedade Teosófica. No le estoy llamando viejo, para nada, ¿eh? Para nada. Diz a Ángeles que não está a chamar velha ninguém, de forma nenhuma. Estoy a hablar del desarrollo interno espiritual que en el que estamos todos. A Ángeles está a referir-se ao desenvolvimento interno, espiritual, no qual todos vamos crescendo. Aparte de esto, Carlos es el presidente de la rama Hesperia en Madrid y es un miembro muy activo, siempre ha sido muy activo desde siempre, desde toda la vida. Carlos Pérez, para além disso, é o presidente do ramo Hesperia de Madrid e sempre esteve muito, muito ativo na teosofia em toda a sua vida. Él ha preparado un curso de introducción a la teosofía que se llama La Teosofía en el siglo XXI, que ha sido traducido al inglés y que me consta que algunas secciones utilizan,
algunas ramas utilizan también para poder hacer una introducción a la teosofía de una manera un poquito más actual de lo que se ha hecho tradicionalmente. Carlos Pérez también fez un curso, escribió un curso, Introducción a Teosofía en el siglo XXI, que existe en español y que también fue traducido para inglés. E tanto quanto a Arreles está ocorrente, esse curso está a ser usado em algumas secções e em alguns ramos para dar uma introdução à teosofia com uma linguagem um pouco mais moderna. El campo, me parece que el campo preferido de Carlos, igual me equivoco, pero es la parte científica, una aproximación más científica y más actual a todas las enseñanzas teosóficas. Ángeles tiene la sensación, aquello que le parece, es que la aproximación de Carlos a teosofía también es, sobre todo, a través de la ciencia, tentar casar una explicación científica con la propia teosofía. Como vais a poder comprobar a continuación. Y todos vamos a poder confirmar eso en el seguimiento. Entonces, Carlos, perdóname si he olvidado partes importantes. Están todas en la caja, los lípicas lo saben, y nosotros tendremos que desarrollar nuestra percepción más búdica para poder captar todo lo que he olvidado. A Ángeles pede desde já desculpa ao Carlos Pérez se por acaso esqueceu alguma coisa importante, mas está tudo na caixa e os lípicas saberão melhor do que ninguém se há algum pormenor importante que ficou por ser mencionado. Todo tuyo, Carlos. E agora o palco é do Carlos. Bueno, muchísimas gracias. Gracias por la presentación tan generosa. Gracias por a los organizadores, gracias por invitarme a participar en este evento y gracias también a todos los presentes que nos están siguiendo y que, bueno, vamos a tratar de abordar el tema. Yo tengo una presentación que quizás tú, Carlos, creo que has traducido, ¿no? Carlos Guerra. Carlos comenzó por saludar a toda la gente. Agradecer aos organizadores, não só no caso da Ángeles, a simpatia da sua apresentação, mas em ambos os organizadores, o facto de terem organizado e de o terem convidado para estar aqui a fazer a sua apresentação, que ele pede ao outro Carlos Guerra se pode partilhar. Pensei que tinhas o PowerPoint contigo, Carlos. Carlos pensava que o outro Carlos tinha a apresentação em seu próprio... Sim, sí, bem, eu la tenho, obviamente, em espanhol. Mas eu enviei-te o PowerPoint com a tradução em português, penso eu, Carlos. Então, tu tens aí a tradução. Sim, eu tenho. Vou ter é que descarregá-lo. Está bem, Carlos. Eu enviei por e-mail, mas não tem problema. Tenho comigo. Carlos Guerra tiene... Penso que enviei por e-mail, só se foi esquecimento da minha parte. Não sei, mas penso que não. Que é a que interessa, porque Carlos Pérez vai falar em castellano e nós, os que seamos portugueses, o que vamos a ler é a tradução. Carlos Guerra vai a compartir, então... la traducción de la presentación que tiene en su ordenador. Vale, gracias Carlos. La presentación tiene, el texto de la presentación tiene solamente, digamos, un resumen o las ideas clave, de tal manera que, Isabel, voy a pedirte tu ayuda para traducir al portugués las cosas que según los temas, según los voy desarrollando, porque no están, no caben todos escritos ahí porque tienen texto, claro, imágenes, etc. Carlos está a dizer que a apresentação só tem pequenas frases indicativas e, portanto, pediu-me para o traduzir à medida que explica
e desenvolve os temas que estão indicados no PowerPoint. Só te pido, Carlos, que hagas intervenciones cortas porque mi memoria puede estar en los acasas, pero ya no es lo que era. Eso nos pasa a todos, Isabel. Me acuerdo que cuando era más joven, a veces la gente hablaba casi un cuarto de hora y yo conseguía reproducirlo todo. Pero Está bien, aún gracias, Carlos. Si consigo un quieres, poco, pero no tanto. claro. Carlos, si quieres compartir entonces la pantalla. Sí, voy a partilhar entonces. Vale, muchas gracias. Bueno, pues el tema entonces para estas jornadas de mi ponencia es una visión holística de quiénes somos. Também então para esta apresentação é uma visão holística de quem somos. Adelante. Bueno, nos planteamos algunas preguntas. Cuando nos preguntamos quiénes somos, dice, ¿qué somos realmente? ¿Somos la máscara amable y tierna o quizás la dura y severa que mostramos al exterior, que mostramos a otros? Muitas vezes, quando perguntamos quem somos, fazemos uma série de perguntas, colocamos uma série de questões e perguntamos quem somos realmente ou o que somos realmente. Somos a máscara agradável que por vezes temos ou, pelo contrário, somos a máscara dura e fechada que tantas vezes apresentamos aos outros? Somos los miedos y los prejuicios que nos acompañan desde muy temprana edad. Somos os medos e preconceitos que nos acompanham? ¿Somos la persona enfadada, envidiosa y competitiva? ¿O por el contrario, somos la persona amable, cariñosa y cordial que somos otras veces? Somos a pessoa zangada, invejosa e competitiva, ou, pelo contrário, muitas vezes somos a pessoa amável, carinhosa e disponível que em certos momentos conseguimos ser. Somos el hijo, el esposo, el padre, el hermano, el amigo, el compañero de trabajo. Todas estas son facetas de nuestra vida y las desempeñamos a todas simultáneamente. Somos o filho, o esposo, o pai, o irmão, o amigo ou o companheiro de trabalho. Na realidade, todas estas funções são simultâneas. E nós vamos cumprindo simultaneamente todas elas. Somos los pensamientos y emociones fugaces que cambian constantemente, o quizás aquellos más persistentes. Somos os pensamentos fugazes que constantemente mudam, ou talvez antes os mais persistentes. Se ha estimado que tenemos unos 60.000 pensamientos diarios. Un pensamiento nos dura en promedio 1,5 segundos, contando el tiempo en que dormimos. É estimado que temos para cima de 60 mil pensamentos diários e que cada pensamento não dura mais do que 1,5 segundos e que estão constantemente a desfilar dentro de nós até durante o nosso sono. O quizás somos el que observa y reflexiona acerca de todo esto. Ou talvez sejamos aquele que observa e que reflete sobre tudo isto. Siguiente, gracias. ¿Cómo entonces nos preguntamos cómo conocerlos? ¿Cómo hacemos para conocerlos? Buscamos conocer lo que somos mirando nuestro interior, nuestros pensamientos, nuestras emociones y la grandeza del misterio que somos, que hay en nuestro interior. E então perguntamos como podemos conhecermos, o que faremos para nos conhecer? E claro, temos que conhecermos olhando para nós próprios, para o mistério que há no nosso interior. Pero nuestra naturaleza psicológica distorsiona lo que observamos y no nos es posible entendernos completamente porque hay ciertas cosas como ideas preconcebidas, educación, cultura, etcétera, con las cuales diseñamos modelos de cómo queremos ser.
mas a nossa natureza psicológica frequentemente distorce tudo aquilo que conseguimos compreender, entre outras coisas, porque também temos muitas ideias preconcebidas, preconceitos, e mascaramos muito daquilo que não queremos ver em nós e. Claro, enmascaramos aquellas características de nuestra personalidad que no queremos ver en nosotros o no las queremos aceptar, ¿eh? Lo que Carl Jung llamó la sombra, esa parte que dejamos atrás tratando de ocultarla para que, porque no la queremos reconocer, pero que luego surge espontáneamente cuando reaccionamos o cuando tenemos determinadas circunstancias críticas. E, portanto, há esse mascaramento, essa situação em que não queremos aceitar aquilo que alguns psicólogos chamam a sombra, e então preferimos não nos consciencializar e mascarar essa percepção. Entonces, el problema es que tenemos la ilusión de un yo separado del mundo y este nos impide ver claramente. E temos, portanto, a ilusão de termos um eu separado do mundo, e é esse precisamente o ponto que nós temos que começar a ver. Necesitamos un baño de realidad y si recurrimos a la unidad de la vida y tratamos de vernos como parte de un todo, podremos entender mejor. Necessitamos de uma espécie de um banho de realidade, e de facto. Se recorrermos à unidade da vida e se conseguirmos ver-nos como parte de um todo, poderemos compreender-nos melhor. Porque, como vamos a ver, todo está interconectado y es interdependiente. Porque, aliás, iremos ver que tudo está interconectado e é interdependente. Las relaciones nos retratan, es decir, muestran cómo somos. Os nossos relacionamentos são o nosso retrato e mostram a forma como nós somos. Para conocernos a nosotros mismos, una parte de la respuesta está en ver cómo nos relacionamos con las demás personas y con el mundo en general. Para nos conhecermos, uma parte da resposta está na forma como nos relacionamos com as restantes pessoas. Y con el mundo. Sí. E com o Pero mundo, com as restantes pessoas e com o mundo. tenemos relaciones estables. Temos relações estáveis. Son relaciones, nuestras relaciones sanas y satisfactorias para nosotros y para los demás. Será que essas relações são sãs e satisfatórias não só para nós próprios, mas também para os outros, para os demais? Habrá de todo, no hay dos relaciones iguales, pero miremos la generalidad. ¿Están basadas en la libertad y en el respeto mutuo o en la desconfianza y en el deseo de control? ¿Son relaciones win-win? Na realidade, não há duas relações que sejam iguais, mas o que importa saber é se estão baseadas na liberdade, no amor e no respeito do outro, ou pelo contrário, se se caracterizam por egoísmo e desejo de controlo, ou se são relações ping-pong, bing-bing. Amamos y nos aman. Amamos e somos amados? Nos recuerdan con respeto y con cariño. Lembram-se de nós com respeito e com sentimentos de carinho? En definitiva, para saber quiénes somos, tenemos que comprender cómo estamos conectados. Definitivamente, para conseguirmos saber quem somos, temos de compreender como estamos conectados, ligados uns aos outros. El conjunto de nuestras relaciones forman lo que se llama nuestra red social, sin importar el modo o el medio a través del cual nos relacionamos. No estamos hablando de Facebook, de Instagram o Twitter. Na realidade, a forma como estamos ligados aos outros
é o que forma uma espécie de rede social. E aqui não nos estamos a referir aos mídias, nem ao Facebook, nem ao Twitter. Dos investigadores, Christakis y Fowler, realizaron un análisis estadístico bajo la perspectiva de las redes sociales de un estudio médico, el estudio Framingham del corazón, que se inició en Estados Unidos, en la ciudad de Framingham, en 1948, que continuó durante tres generaciones obteniendo datos sobre hábitos de vida y enfermedades cardiovasculares. Dois investigadores, Christakis e Fowler, realizaram a partir de 1948 um estudo cardiológico numa universidade dos Estados Unidos. Esse estudo de doenças cardíacas está a decorrer desde 1948 em sucessivas gerações, mas estes dois investigadores, Christakis e Fowler, fizeram a adaptação disso às redes sociais. Já estou? Ellos encontraron que nosotros ejercemos una influencia y también somos influenciados por personas que están en nuestra red hasta en un tercer grado de conexión. Estes investigadores o que apuraram e confirmaram é que nós influenciamos e somos influenciados por pessoas que estão na nossa rede social até a uma distância de 3 graus de nós. Es decir, que influenciamos y somos influenciados no solo por nuestros amigos, bueno, cuando decimos amigos, decimos parientes, vecinos, amigos, compañeros de trabajo, etcétera. Ou seja, não é apenas a influência dos que estão muito próximos, por exemplo, parentes, amigos, ligações diretas. Sino que también influenciamos y somos influenciados por los amigos de nuestros amigos y por los amigos de los amigos de nuestros amigos. Tres Mas grados. também somos influenciados pelos amigos dos nossos amigos. E pelos amigos dos amigos dos nossos amigos, até um terceiro grau de conexão. La influencia o contagio es más fuerte cuanto más directa es la relación. A influência ou contágio é tanto mais forte quanto mais direta for a relação. Y pensemos que si cada persona tiene unas 100 relaciones, en realidad se estima más, pero bueno, pensemos para hacer fácil 100 relaciones, el número de personas influenciadas tiende a ser 100 elevado al cubo, es decir, 100 por 100 por 100, un millón de personas. Aliás, se cada pessoa tiver cerca de 100 relações, o número total de pessoas influenciadas tende a ser 100 elevado ao cubo, ou seja, 100 vezes 100 vezes 100, ou seja, a órbita de influência chega a 1 milhão de pessoas. En grados mayores que 3, la influencia es despreciable, es lo que han encontrado. Em graus maiores do que 3, a influência passa a ser insignificante. Christakis y Fowler dicen que las redes sociales nos influyen, o sea, hablamos de las redes sociales reales, de nuestras relaciones reales, no el Facebook, que pues, también puede ser a través del Facebook o a través de cualquiera. Las redes sociales nos influencian más que los medios masivos. Diz o Carlos Pérez que é Christakis e Fowler explicam que as redes sociais, e aqui não está a referir-se ao Facebook ou ao Twitter, está a referir-se concretamente às redes reais de pessoas concretas que nós conhecemos, essas redes sociais influenciam-nos mais do que os mídias. Algunos pensadores de distintos campos, como Peter Russell, han propuesto la idea de que con el desarrollo de Internet, conectando personas y dispositivos, almacenando cada vez más información, la humanidad está construyendo un cerebro global.
Alguns pensadores de áreas diferentes, como por exemplo Peter Russell, propuseram a ideia de que, com o desenvolvimento da internet, ligando ou conectando cada vez mais pessoas e dispositivos, armazenando cada vez mais informação, a humanidade está de facto a construir um cérebro global. Y la inteligencia de la red es colectiva, está distribuida, no hay un nodo central. E a inteligência da rede é coletiva, está distribuída. Não existe um nó central. Nuestras redes de relaciones también tienen su inteligencia distribuida. Também as nossas redes de relações têm a sua inteligência distribuída. Tenemos entonces una interdependencia con la naturaleza. Temos então uma interdependência com a natureza. Dependemos de otros seres como bacterias, hongos, plantas, animales, y ellos a su vez dependen de nosotros. Dependemos de outros seres, bactérias, fungos, plantas, animais e, por sua vez, eles também dependem de nós. En nuestro cuerpo hay bacterias que nos ayudan. Necesitamos el oxígeno que producen las plantas, los insectos y los hongos descomponen nuestros desperdicios. No nosso corpo há bactérias, de que nós precisamos. Precisamos do oxigênio que provém do reino vegetal e os fungos e as bactérias, não, os fungos e os insetos vão, no fundo, desconectar a matéria que fica de nós. Formamos parte de los innumerables ciclos de vida de la naturaleza. Fazemos parte dos inumeráveis ciclos de vida da própria natureza. Todo está interconectado y en cada uno de nosotros hay un reflejo del todo. Tudo está interconectado, em cada um de nós existe o reflexo do todo. Por ignorar esta realidad que estamos comprendiendo cada vez más profundamente, estamos poniendo en peligro el ecosistema de la Tierra, Gaia. Por ignorarmos esta realidade que estamos a começar a compreender cada vez melhor, mas por ignorá-la, estamos a colocar em perigo o ecossistema da Terra, Gaia. En la naturaleza, es más importante la cooperación que la competencia. Na natureza é mais importante a cooperação do que a competição. Solo por existir dejamos una huella en la naturaleza. Necesitamos agua, aire, espacio, alimentos y dejamos desperdicios. Pero si comprende. Ah, perdón. Na natureza deixamos uma bolha, deixamos desperdícios, esgotamos a água, deixamos uma pegada na natureza. Pero si comprendemos que somos parte inseparable de la naturaleza, procuraremos hacer el menor daño posible, usando conscientemente los recursos y descartando la crueldad y la explotación de nuestros hermanos menores, los animales. Mas se ganharmos consciência de que somos unos com a natureza, procuraremos deixar ou fazer o menor dano possível, deixar a pegada mais pequena possível e tentar, de alguma forma, ir ao encontro daquilo que é positivo para a natureza. No estamos separados, entonces el yo se diluye, nos damos cuenta, la estructura del yo se diluye, nos damos cuenta cada vez más que aunque somos una singularidad, no existe una membrana, una envoltura que nos separe, que nos aísle del conjunto. Não estamos separados e a pouco e pouco damos-nos conta de que o eu se dilui. Percebemos cada vez mais que, embora sejamos uma singularidade, não estamos separados porque não há nenhuma membrana
nenhum envoltório que nos separe do todo. Entonces, conocernos es la búsqueda de nuestra esencia, de lo sagrado, de lo permanente que está en nuestro interior, pero que también está en el exterior. Y, por tanto, conocernos es la búsqueda de nuestra esencia, do sagrado, de aquello que es permanente y está dentro de nosotros, mas también existe fuera de nosotros. Si somos capaces de ver la grandeza y potencial en nuestro interior, la veremos también en los demás seres. Y no la vemos, si no la vemos en ellos, tampoco es que la vemos en nosotros mismos. Si formos capaces de ver en nosotros propios la capacidad de grandeza y de crecimiento, también seremos capaces de ver fuera de nosotros. Y si por acaso no conseguimos percebê-la fuera de nosotros, es porque tampoco estamos a ver dentro de nosotros propios. Interior y exterior son conceptos elaborados por el yo. Interior y exterior son conceptos elaborados pelo yo. Siguiente, por favor. Entonces se requiere una actitud indagadora, de atención plena para el autodescubrimiento. En el servicio podemos conocernos mejor. ¿Cómo nos relacionamos? ¿Qué sentimos? ¿Cómo reaccionamos? Então, torna-se necessário termos uma atitude indagadora, investigadora, para a autodescoberta. No serviço aos demais é que descobrimos como realmente somos, quem somos na relação com os outros. É necessário ter uma visão integral, holística, para compreendermos a nós mesmos, que é o mesmo que compreender a natureza, a vida. É necessário ter uma visão integral, holística, para nos compreendermos a nós mesmos, que é o mesmo que compreendermos a natureza e a vida. A visão que temos determina nossa escala de valores e esta, a sua vez, determina nosso comportamento. A visão que temos determina a nossa escala de valores e estes, por sua vez, vão determinar a forma como nos relacionamos. El sentido de unidad con la vida y la compasión que se deriva de él nos hace respetar a todas las criaturas vivientes e incluso a los minerales o el paisaje como algo precioso de lo cual formamos parte. El sentido de unidad con la vida faz-nos descubrir todo aquilo que existe y dá-nos el sentimiento de respeto y de unidad con todo, inclusive con los minerales, con la agua, con todo aquilo que existe. Krishnamurti nos dice, descubrirse a sí mismo no tiene fin y requiere constante investigación, percepción total, darse cuenta sin elección alguna. En realidad, este viaje consiste en abrir una puerta al individuo en relación con el mundo. Krishnamurti dice, descubrirse a sí mismo es algo sin fin y requiere investigación constante, percepción total, observación sin escolha. Na realidade, esta viagem consiste em abrir uma porta para o indivíduo em relação com o mundo. Contemplando a imensidade do universo, está bem, é a seguinte. Contemplando a imensidade do universo, nosso sentido do yo se desvanece. Nuestra admiração por lo inconmensurável, lo infinito, nos permite superar a ilusão de estar separados. Contemplando a imensidade do universo, nasce em nós um maravilhamento e permite-nos compreender que não estamos separados da realidade. E para finalizar, Eckhart Tolle nos diz: não estás en el universo, eres el universo, uma parte intrínseca de él. En el fondo, não eres uma persona, en cambio, eres um ponto focal donde el universo se hace consciente de sí mismo. Que milagro tão maravilhoso! Diz Eckhart Tolle para terminar: não estáis no universo, sois o universo, sois uma parte intrínseca dele. No fundo, não sois uma pessoa. Em vez disso, sois um ponto focal no qual o universo se torna consciente de si mesmo. Que milagre maravilhoso! Eckhart Tolle. Muchas gracias.
Muito obrigado. Gracias a ti, Carlos. Muchas gracias, Carlos, por esta contribución. Muito obrigado, Carlos, por este teu contributo. Que sempre é enriquecedora. Um contributo que é sempre muito enriquecedor. Muito obrigado pela abordagem feita, profunda, e feita de uma forma muito didática, muito pedagógica. Oh, muchas gracias por su abordaje tan profundo, tan didáctico y tan interesante que nos ha inspirado a todos. Feita de forma didática y pedagógica. Que ha sido hecha de una forma tan didáctica y con tanta pedagogía. Con un conjunto de pistas fundamentais relativamente ao conhecimento de si mesmo. Com um conjunto de indícios tão fundamentais para o conhecimento de uno mesmo. Muito obrigado, então. Muchas gracias, entonces. Continuamos a nossa viagem, agora na companhia de uma amiga de há longa data. Penso que ela está conosco, embora não consiga vê-la aqui na primeira página. Desculpem a interrupção na apresentação. Maria João, só para... Seguimos agora nosso viaje com uma amiga de longo, de sempre, de muito tempo. E Carlos disse, perdonem que interrompa a apresentação, mas não conseguia ver a Maria João Figueira. Agora mesmo penso que já a visto, não? Exatamente, agora sim. Agora estou a vê-la e, portanto, é muito mais, não direi apenas simpático, mas mais próximo dirigir-me a ela conseguindo vê-la. Carlos disse que é muito mais simpático e fácil dirigir-se a Maria João quando pode vê-la diretamente. Dirijo-me a Maria João, mas obviamente que me dirijo a todos vós. Está falando para Maria João, pero também para todos nós igualmente. Como estava a dizer, a Maria João é uma amiga de longa data, com ligações profundas à sociedade teosófica como organização e à teosofia como forma de viver. Maria João é uma amiga de muito, muito lejos en el tiempo, com uma grande ligação à teosofia e que muitos de vocês já possivelmente la conhecem, porque já participado. Vamos ver, confirmar na Maria João a sua capacidade na área da ciência, até porque a sua formação é na área da ciência, a capacidade de ligar a ciência a uma visão mais ampla do homem, da cultura, do universo, etc. Vamos ver em Maria João sua capacidade enorme de conectar a ciência com a teosofia e, através da ciência, falar do homem, do universo, do autoconhecimento e de tudo isto. Tudo com muita frequência, com toque de caráter poético. E Maria João todo lo hace frequente com toque de poesia, com toque poético. João, tens a palavra. Maria João. Dia. Muito bom dia a todos. Buenos dias a todos. Obrigada, Isabel, pela tradução, que agradeço nesta introdução, porque ela é espontânea. De nada. Maria João disse, gracias por traduzir-me na introdução, porque esta introdução será algo de espontâneo que surge neste momento. Obrigada a todos os presentes por estarmos juntos, exatamente por isso.
E gracias a todos los que están presentes precisamente por eso, porque estamos presentes y juntos. Ontem tive a oportunidade de participar estando num lugar idílico, na Serra da Estrela. Dice María João que ayer ha podido participar en las jornadas a partir de un lugar absolutamente paradisíaco, idílico, en la Sierra de Estrella. Junto a un río. Y que estaba al lado de un río. Onde existiam, onde estavam presentes os quatro elementos. O fogo, do sol, a terra, a água e o ar em movimento, com uma brisa extraordinária. E diz Maria João que em esse lugar estavam os quatro elementos, o fogo do sol, o água na riva, e a terra, e também o aire que se movia com uma brisa maravilhosa que circulava. Senti essa unidade com todos, inclusive com aqueles que me estavam a dar prazer, imenso prazer, da partilha amorosa. E Maria João ha sentido profundamente este sentimento de união com todos, não só com todos os que estavam, pero entonces especialmente con aquellos que estaban compartiendo tan amorosamente sus perspectivas. Ha sentido esa unión profunda. Gracias. Muchas gracias. Escuchando el viento. Paul Gauguin deixa-nos este quadro belíssimo e pergunta: de onde viemos? O que somos? Para onde vamos? E Mário Quintana reflete: quando eu for, um dia desses, poeira ou folha levada no vento da madrugada, serei um pouco do nada. Invisível, delicioso. Quem somos? Quem sou eu? Quem me dera saber. Grãos de areia no infinito universo. Grãos de poeira cósmica expulsos de uma estrela que num último estertor explodiu, espalhando o produto do seu labor de dezenas de milhares de milhões de anos. Moléculas de oxigênio, moléculas de ferro, de carbono, de cálcio, de azoto e de fósforo encontram-se entre os destroços de uma estrela. E esta estrela acabou de dizer: rendo-me. Tomem o meu labor, a minha preciosa carga. Façam com que ela se transforme em algo precioso, porque aqui concentrado está todo o produto do meu esforço e do meu amor pelo eterno. Este é o princípio da vida, que um dia terá uma forma nossa conhecida, após ter passado por todas as etapas da evolução. Do mineral ao vegetal, ao animal, ao humano, ao... quem sabe. Durante esse percurso foi sujeito a pressões, a expansões, a alívios, a construção, destruição, morte e vida. Toda uma cadeia de acontecimentos que a transformará continuamente, como aconteceu a cada um de nós, desde que nascemos, no coração de uma estrela que sucumbiu, também ela, ao colapso.
As citações que eu vou fazer são quase todas da Voz do Silêncio. Las citas que va a hacer son casi todas del libro La Voz del Silencio. Ser paciente, candidato, como alguém que não tem medo de falhar e que não persegue o sucesso. Fixa o olhar da tua alma na estrela da qual és o raio, a estrela flamejante que brilha nas obscuras profundezas do ser perpétuo, nos campos sem limite do desconhecido. Antes que a alma possa ver, será necessário ter obtido a harmonia interior e tornado os olhos cegos a toda a ilusão. Antes que a alma possa compreender e lembrar-se, deve unir-se ao falador silencioso. Fogo, terra, ar e água. Os elementos atuantes na formação da vida. O fogo que se encerrava no coração da estrela, qual Atanor, onde foram forjados por fusão nuclear todos os elementos que constituem todos os seres. O ar, sopro divino, vento solar, que espalhou esses elementos pelo cosmos. A força amorosa que os reuniu de novo fez brilhar uma nova estrela a partir dos destroços e reuniu planetas à sua volta, formando a Terra, sobre a qual a água dos oceanos primitivos permitiu a evolução de todos esses elementos até assumirem a vida como a conhecemos. Antes de poderes aproximar-te da primeira porta, é necessário aprender a separar o teu corpo do teu mental, a dissipar a sombra e a viver no eterno. Para tal, tu deves viver e respirar no todo, como tudo o que persegues vive em ti. Sentir que resides em todas as coisas e que todas as coisas residem em ti. Para que seja real em nós a grandeza e unidade da vida, não basta compreendê-la mentalmente. Esta tem que ser apreendida com todo o nosso ser. Isto apenas se consegue se a nossa mente estiver em paz, como um lago de águas tranquilas, onde se pode refletir o não audível, a presença, referida, aliás, por Helena Blavatsky. A filosofia encoraja-nos a questionar, mas também nos encoraja a esta profunda experiência de imersão e comunhão. Como referiu Radha Burney, a teosofia conceptual pode provocar a divisão, tal como podem fazer os fundamentos de qualquer outra seita. Portanto, levemos a sério o aviso de que quando a sociedade teosófica se tornar uma seita, não terá mais futuro. Resta-nos sermos humildes, sermos como o oceano, que recebe todos os riachos e todos os rios e a todos acolhe no seu seio, sabendo que ao acolher cada gota de água, esta se torna parte de si mesmo, e que apesar de ela ter feito a sua viagem pelos céus e pela terra, ela sempre foi e continua a ser parte de si. Estamos em transição de peixes para aquário, de Neptuno, regente de peixes, que representa a ilusão, a inspiração e o idealismo, para Urano, regente de aquário, planeta que representa o imprevisto, a liberdade e o corte com o passado. Esta é a representação da árvore da vida, que nesta subida entre Malkuth até chegar a Keter, nos faz passar por Yesod e Tiferet,
pela Lua e pelo Sol, até chegarmos a Urano. Mas antes de chegarmos, temos um longo caminho a percorrer enquanto humanidade. Resta-nos encontrar em nós este Urano, a oitava superior de Mercúrio, os senhores da comunicação, o senhor do cuidado do outro e da relação amorosa com o todo. A grande viagem que ao ser humano é proposta pela sua passagem pela Terra em direção ao céu, passando pela Lua e pelo Sol, percorrendo o zodíaco ou a árvore da vida, duas formas diferentes de ilustrar o percurso de cada um de nós durante a sua evolução, e chegando no final à hierarquia de Aquário, respondendo assim à chamada de Urano, o disruptor, aquele que nos atrai para fora da gravidade terrestre. Mas para o conseguir, esta viagem tem que partir de nós próprios, usando o que temos à nossa disposição desde sempre: o amor. A mente uraniana reinventa e desafia para novos paradigmas e tem como base a dedicação à causa humana. Sabemos que, ao fazê-lo, estamos a mostrar aos outros que é possível ser diferente. Também sabemos que dificilmente seremos compreendidos, a não ser por aqueles que se encontram na mesma senda, mas nada disto nos fará desistir. Se não conseguirmos ser o Sol, sejamos um humilde planeta, refletindo a sua luz até ao momento em que encontremos a nossa própria luz. Indica o caminho, mesmo indistintamente e perdido na multidão, como faz a estrela do crepúsculo àqueles que seguem o seu caminho na obscuridade. A estrela do crepúsculo, Vênus, a quem devemos seguir. É ela que nos mostra de que nos devemos ornar no caminho a percorrer: o amor pela humanidade e pelo outro que sou eu. O caminho para a era de Aquário começa em cada um de nós, escutando o vento, ouvindo com o coração e com a mente, poderemos prosseguir viagem dentro e fora de nós. Ó Lanu, ilumina e reconforta o peregrino em sofrimento, e procura aquele que sabe menos que tu, aquele que se senta abatido pela desolação, com fome do pão da sageza, tanto quanto do pão que alimenta a sombra. Ser humilde, jamais reclamar, ter profundo entusiasmo pela vida. E por fim, se não for por amor, não fales, não hajas. Escuta o vento antes de agir. É ele que te traz os ecos da humanidade e do universo. Obrigada. Muito obrigado, Maria João, pela tua abordagem. Muchas gracias, María João, por tu abordaje. Que, na essência, é tocada por essa fluência do vento que devemos, de facto, escutar. Que en su esencia es tocada por ese viento al cual debemos escuchar. É o vento da vida, por assim dizer. Es, por así decir, el viento de la vida. A abordagem, como se disse na breve introdução, tem um toque da área da ciência,
um toque teosófico, mas tem, sobretudo, este lado poético de quem tudo articula. El abordaje, se ha dicho al principio, tiene un toque científico, un toque teosófico, pero además este toque poético que a todo lo incluye y que es de quien lo coordena. Escutemos então o vento, agora passando para a segunda parte da sessão, perguntas, respostas, comentários. Escuchemos entonces al viento, pasando a la segunda parte de esta sesión, con cuestiones, comentarios, lo que surja. São 11 horas e 25 minutos. Sugiro que esta parte da sessão se estenda, que se possa estender até ao meio-dia, mais ou menos. Estamos con 11 y 25 o 12 y 25 en España y Carlos propone que podamos continuar hasta la hora cierta, o sea, mediodía en Portugal, una hora en España, si estáis de acuerdo. Ángel, no sé si quieres acrescentar algo antes de pasarmos às preguntas, respostas y comentarios. No. Estoy sin palabras después de esta invitación a un viaje mucho más profundo y mucho más etéreo. Durante a pregunta do Carlos, queria comentar, Ángeles diz que está sem palavras durante esta viagem que foi um convite tão etéreo, tão profundo. Ficou sem palavras. Mas relativamente simples, porque basta talvez escutarmos o vento. É relativamente simples, porque basta escutar o vento. Já estamos nós a comentar a sessão, fazer comentários à sessão, Ángel. Sintam-se à vontade. Ángel, estamos já de qualquer forma comentando a sessão. Por isso, todos sintai-os disponíveis para comentar português. Pues que se atrevan a abrir los micrófonos para poder comentar. Raquel, ¿les das permiso? Raquel va a dar, a pedido de Ángeles, permisión para abrir los vossos micrófonos para poderem entonces atreverse a comentar. Voltando a ser un poco prosaico, como ontem, relativamente a esta parte da nossa sessão, y a pedir-vos o favor de tentar ser o mais sintético possível, sempre no sentido de dar a possibilidade a todos os outros que queiram participar de o poder fazer também. En el mismo sentido muy plático de ayer, Carlos acuerda a todo el mundo de necesariamente tenemos que ser sintéticos para dejar plaza para que todos puedan participar. Obrigado, Isabel. Gracias. Estou a ver a mão no ecrã do Miguel. Não sei se há mais. Vais tu coordenando, Isabel, como tens feito e muito bem. Esta, sim? Obrigado. Miguel, por favor. Muito obrigado, Maria João. Creo que nos has despejado un horizonte de futuro. Creo que nos has hablado de una realidad que está en el plan de la jerarquía para una humanidad regenerada y evolucionada que ha de desarrollarse en la era de Acuario. O Miguel diz a Maria João, agradece e diz que acaba de nos dar uma ideia do nosso futuro e de uma humanidade que certamente a hierarquia quererá ver desenvolvida e neste sentido. Mostrado pela Maria João. Creo que es muy importante trabajar en ese aspecto esencial y sutil que tanto nos inspira, se nos inspira en la voz del silencio, porque hay un albor de lo nuevo, hay una necesidad de cambio, hay una necesidad de regeneración. Diz que cree que es muy importante trabajar en el sentido
que está descrito na Voz do Silêncio, porque há na realidade uma necessidade enorme de mudança, de transformação, de alteração daquilo que está neste momento. Não podemos ignorar que a humanidade é o objeto do amor de los grandes seres que propician a evolução da alma humana. Não podemos ignorar que a humanidade é o objeto do amor dos grandes seres, aqueles seres que propiciam, que facilitam precisamente o desenvolvimento da humanidade e da consciência plena. Para todo ello, Krishnamurti nos estuvo preparando para transformar a mente, para que pueda ser receptora de algo más sublime, más divino, más esencial, porque la humanidad es profundamente amada por las jerarquías universales. Nada más. Para isso tudo também nos preparou Krishnamurti, para que a humanidade pudesse ser inspirada, porque a humanidade realmente é amada pelas hierarquias. Perdona tu frase mediana que não é conseguido fixar tudo. Nos ha inspirado Krishnamurti para que a humanidade seja... Que propicie essa possibilidade de cambio interno. Ah, Krishnamurti nos inspirou para que a humanidade pudesse ter essa transformação interna. Para ser receptáculo de lo nuevo, de lo que transforma, de ese poder divino que está como semilla en toda el alma humana. Para sermos um receptáculo desse poder divino que está como uma semente em toda a alma humana. Por isso sugiro uma imensa fé em essa partícula divina que chamamos mónada, que está em todos nós e que tem o poder esplendoroso de lo eterno. Por isso sugiro uma grande fé nessa partícula divina que está em todos, que é a mónada, e que pode sugerir essa, pode ser essa semente de crescimento. O trabalho de transformação é uma coisa árdua, mas não há outra. É o remédio a nossos males. Obrigado. O trabalho de transformação é um trabalho muito árduo, mas também é um trabalho de relevo, porque é o único que pode propiciar a nossa transformação. E agradeceu. Gracias, Miguel. Ya sé que no me quiere escuchar mucho, pero aquí estoy otra vez. Aquí está otra vez la Teresina. Vamos a ver cómo se me da en esto lo que quiero decir. Es verdad que hemos vivido con condicionamientos muchísimos de todas partes, ¿verdad? Es verdad que hemos vivido con condicionamientos, muchos condicionamientos por todo, por todo lado. Pero creo que esos condicionamientos después... Uno tiene que tener la fuerza de abrir su mente y trascenderlo. Y a Teresinha dice que tenemos que tener la capacidad, mesmo con esos condicionamientos, de abrir la mente y de trascendermos esos mismos condicionamientos. Y voy a terminar. Qué importante es poder ayudar a todos los seres humanos. E vai terminar dizendo que importante é conseguir ajudar todos os seres humanos, independentemente de sua religião, raça e color. Independentemente da sua religião, raça ou cor. Pois todos somos um e estamos entrelaçados. Gracias. Pois todos somos um e estamos entrelaçados. Obrigada. Gracias, Teresinha. A vosotros. Muy sintética. Es lo que vivo. Então, bons dias a todos. Eu só quero realmente expressar o meu profundo agradecimento a todos os intervenientes, em especial aos organizadores destas jornadas. A Teosofia tem realmente o poder de mudar o nosso interior e transformar o exterior. E eu estou muito grata por me ajudarem no meu crescimento e aperfeiçoamento como ser humano. Muito obrigada a todos e até uma próxima oportunidade. Muito obrigada a todos. Maria Augusta disse que está muito grata a todos, que está que lhe gusta muito estas jornadas, que está agradecida
no solo a los distintos ponentes, pero también mucho a los organizadores, y que es fantástico porque realmente esto, la teosofía transforma el interior de las personas. Y al transformar el interior, también transforma el exterior. Y por eso está muy grata y contenta de estar aquí y anhelando una próxima oportunidad de que estemos todos juntos. Muchas gracias. Deixa-me só dizer o seguinte, Isabel, relembrar a possibilidade de colocarmos questões diretas aos três intervenientes de hoje, tal como fizemos nas sessões anteriores, ao Francisco, que nos abordou ou nos ajudou a acompanhá-lo no mistério que é a origem da humanidade, ao Carlos, de um ponto de vista diferente, e à Maria João. Portanto, não percamos esta possibilidade de colocar questões diretas a qualquer um deles que achemos pertinentes. Carlos, acuerda que también tenemos esa oportunidad de colocar cuestiones a los tres intervenientes, a Francisco, que nos ha llevado por la mano hacia el misterio del universo, a Carlos Pérez, que ha tenido un enfoque distinto, y también a María Juan con su poesía. Y por eso no perdamos esta oportunidad, caso queramos colocar alguna cuestión sobre sus aportes. Bueno, yo es que estaba con muchas ganas de hacer una broma a Carlos Pérez, porque hoy es su exposición. María Jesús estaba con mucha voluntad de hacer una partida a Carlos Pérez por causa de su exposición. Cuando ha dicho que los pensamientos, que hacíamos miles de ellos de décimas de segundo. Quando disse que os pensamentos por vezes só duram 1.5 de um segundo. E logo ha dicho que éramos, se os pensamentos ou o observador. E também disse que somos quer os pensamentos, quer o observador. He dicho, por fin, me va a decir quién tiene razón, si Krishnamurti, que asegura que somos el observador, o el Kivalión, que dice que el universo es mente, el todo es mental. E então a Maria de Jesus perguntou-se se o Carlos Pérez iria dizer, afinal, quem tem razão? Krishnamurti, que diz que somos o observador, ou o Kivalión, que diz que tudo é mental no universo? E nada, me quedo com as ganas, com a eterna pergunta, que somos, todo mente ou somos o observador, que observa o pensamento? Para Carlos Pérez, gracias. Então, somos o observador ou somos a mente? A pergunta vai para Carlos Pérez. Bueno, creo que lo vas a tener que descubrir tú, María Jesús. Carlos Pérez vai ter que descobrir ela por si própria. Pero creo que hay que poner en contexto cuando el Kivalión habla de que el universo es mental. Bueno, es una idea que no es... A ver, el Kivalión es un libro relativamente moderno, es del siglo, principios del siglo XX. No es, muchos confunden el Kivalión con el libro del hermetismo. No es el libro del hermetismo. Es un buen libro. Se sabe de al menos de uno de los autores, dice tres iniciados, se sabe que uno de los autores... Fue William Atkinson, que también firmó libros como Yogi Ramacharaka, y él fue uno de los autores de... De otra forma me voy perdón, a perdón, perdón. Pues dice Carlos Pérez que con certeza que a afirmação da Maria de Jesus sobre o Kivalión diz que todo o universo é mental, e o Carlos está a esclarecer que o Kivalión não é o livro do hermetismo. E há muitas pessoas que confundem. O Kivalión é um livro já recente, do século XX, e que, embora supostamente foi feito por três iniciados, sabe-se a identidade de um, Julian Parkinson? William Atkinson. Ah, William Atkinson. Um desses supostos três iniciados é William Atkinson, que é um dos autores, talvez o único que é conhecido, e que também escreveu outros livros, como Ramacharya? Ramacharaka, Yogi Ramacharaka.
que assinou outros livros com a autoria Ramacharaka. El Kybalión es un buen libro, no es que sea un mal libro, es un buen libro y sí que trata sobre el hermetismo, pero no es la referencia del hermetismo. Ahora bien, Kybalión es un buen libro, mas no es la referencia del hermetismo. Ahora bien, cuando se habla de que todo el universo es mental, no se refiere a que, porque esto ya lo han dicho también los indios, está expresado en distinta literatura antigua. Cuando se dice que el universo es mental, o Carlos está a fazer uma precisão, porque isto já foi dito pelos antigos hindus. Nas obras hindus já é dito em diversas ocasiões que o universo é mental. Pero no se refiere a, digamos, como un pensamiento cualquiera, sino que se refiere a algo más profundo, que es lo que H.P. Blavatsky expresaba en el proemio como Mahat, la mente universal. Mas não se destinava a que pensássemos que o universo é assim uma coisa como um pensamento, mas qualquer coisa muito mais profunda, na realidade, aquilo que Madame Blavatsky descreve como Mahat, ou seja, o mental, el mental cósmico? La mente universal. A mente universal, a mente universal. Que no es una mente como si fuera la nuestra, pero muy grande, sino que es algo, es un principio universal en el universo. No es como si fuese una mente muy grande, como nuestra mente así en punto gigante, mas sí como un principio universal. Cuando Blavatsky nos dice que, reflejando la tradición antigua al respecto, que de cuando el universo se manifiesta, la mente universal proyecta a través de algo que se llama Fohat, como un agente, como un principio también que se llama Fohat, las leyes de la naturaleza que entonces conectan espíritu con materia. Madame Blavatsky, refletiendo, aliás, el saber antiquísimo, de sabiduría antigua, afirmó que quando o universo é criado, de facto, essa mente, que é um princípio, através de Fohat, que é outro princípio, essa mente, através de Fohat, projeta tudo aquilo que vai ser criado, criando a ligação entre espírito e matéria. Por lo tanto, quando decimos que o universo é mental, é certo, porque todas as leis de la naturaleza, las leyes físicas, la constitución de la materia, la energía e inclusive la conciencia están guiados, están regidos por leyes que han sido proyectados por ese Mahat, por la mente universal. Y por tanto, no deja de ser verdad que el universo es mental, porque hay una serie de leyes que son proyectadas precisamente por Mahat, ou seja, essa mente universal. E essas leis é que são constitutivas do universo em que nós vivemos. Portanto, há uma ligação entre o nosso universo, as leis que foram projetadas por Mahat, que é essa mente universal. E quando decíamos de los 60 mil pensamentos que alguns investigadores estimaram que temos, também me gustaría matizar con lo que dijo el gran psicólogo americano, que fue el creador, fue teósofo y creador de la corriente psicológica americana, William James. Y Carlos gustaría de decir también sobre aquella cuestión que fue mencionada pela María Jesús, sobre los 60 mil pensamientos que se estima que nós temos ao longo de 24 horas. Carlos gostaria de enquadrar essa questão, nomeadamente citando um grande psicólogo americano que foi teósofo, que foi o William James. William James dijo que el pensamiento no puede estimarse como una cadena de pensamientos. Ahora pienso en esto, luego en esto, luego en esto,
sino que es más bien como una corriente, porque es un continuo. William James explicou que os pensamentos não se podem imaginar ou explicar como se fosse uma espécie de cadeia com elos, em que tem um pensamento, outro pensamento, outro pensamento, outro pensamento, mas pelo contrário, que a corrente de pensamentos é isso mesmo, é uma corrente, é como um rio, que vão simultaneamente os pensamentos. E por isso, ou em relação com isso, é sugestivo que em relação com isso, el pensamento, el principio mental que le llamamos manas, la palabra manas tiene el mismo origen, la misma raíz que manar en latín, que manar, como dándonos la idea de que el pensamiento es una corriente, es algo que mana, que brota, que tiene una continuidad. Y por eso, o tal vez en relación con eso, vemos que manas, do sânscrito, tem uma raiz comum com o verbo latino manar, manar, quizás também emanar, não? Quando emana algo. Pois em espanhol diz-se manar, nós diríamos emanar, que é este jorrar, este propagar-se da mente. Então, é importante ver que a... en esta misma idea que el pensamiento es una corriente como la corriente de un río o de un arroyo, no tenemos una diferente, digamos, no tenemos una diferente composición, una diferente cosa que va cambiando constantemente, sino que hay una corriente. Y lo que digamos, el punto de vista holístico es que el río completo, lo que verdaderamente somos, es más importante que el pensamiento o que el agua, la fracción de agua que está pasando en un lugar por un determinado momento. Y, por tanto, lo que tenemos es la confluencia de todos estos pensamientos y la idea de que la corriente en sí misma, con todos esos pensamientos que no están isolados, que no están partidos, que en simultáneo van transcurriendo na nossa consciência, a importância muito maior do rio, da corrente em si, do que dos pequenos segmentos de água ou de pensamentos separados. A corrente, o rio, é mais importante do que os diversos conteúdos. Gracias, Maria Jesus. Agora, posso dizer algo muito rápido? Posso agora falar eu muito rapidamente, depois já dou a palavra ao Francisco. Aún sobre o que ha dicho Maria Jesus e o que ha contestado muchísimo bien Carlos, solo me gustaría decir que la cuestión de Maria Jesus es como un koan y una paradoja en que las dos contestaciones están las dos correctas. Porque somos el observador y al mismo tiempo todo es mente. Y yo diría que en aquella página de los Vedas, en la que se habla de dos pájaros, el ser humano es los dos pájaros. Hay un pájaro que toma el fruto y puede tener la sensación del fruto ácido o del fruto dulce, pero el otro pájaro observa, y el que observa es el que está observando la corriente de pensamientos, sin hacer ningún juicio. O sea, somos el observador y al mismo tiempo somos el río del pensamiento. Voy a traducir muy rápidamente. Cuando María de Jesús preguntó se éramos o observador, como dizia Krishnamurti, ou se, pelo contrário, todo o universo era mental, o Carlos Pérez respondeu de uma forma magnífica, e eu só queria dizer que aquilo que a Maria de Jesus perguntou é como um koan e um paradoxo. Ambas as respostas são simultaneamente verdadeiras. Nós somos o observador e o universo é mental.
e lembrava apenas aquela escritura hindu, antiga, em que o homem aparece ao mesmo tempo como dois pássaros. Um pássaro que prova o fruto e que vê se o fruto é ácido ou doce. E o pássaro que observa. E esse é o trabalho que nós estamos aqui. Somos o pássaro que observa a corrente de pensamentos que é esse universo mental. Perdão de haver tomado um pouquinho de tempo. Francisco, por favor. Olá, tudo bem? Novamente. Eu vi que havia duas perguntas aqui no bate-papo em relação à minha intervenção. Francisco, ha visto e muito bem que havia duas questões no chat sobre a sua ponência. Primeiro foi António Sara, que pergunta para quando se descobre o mistério. A primeira questão ha sido de António e Sara, e tinha que ver com quando saberemos, quando podremos contestar ou descobrir a este mistério? A minha resposta é sintética, porque, de facto, sendo um mistério, não sei. A contestação de Francisco é muito sintética e ele diz, com muito graciosamente, que, bueno, pues si es un misterio, él no sabe cuándo será contestada. Mas estou ciente, com alguma segurança, de que a resposta provavelmente vem de dentro de nós, de cada um. Pero está seguro, eso sí, de que la contestación vendrá del más íntimo de cada uno de nosotros. Agora, a segunda questão, relativamente a José Pina. La segunda cuestión ha sido colocada por José Pina. Que tem a ver com a questão de que coloca em evidência os perigos da ciência, da genética. Su cuestión pone en evidencia los peligros que pueden surgir de la ciencia, sobre todo del uso de la genética. Na verdade, sabemos que o conhecimento, as descobertas científicas, podem ser utilizadas, aplicadas sempre de duas formas, uma boa e outra pouco ética. Sabemos, claro, que todo o que são descobertas científicas ou médicas podem ou suelen ser utilizadas de duas formas possíveis, uma boa e outra não tão boa. Em relação à questão da física de partículas, que foi referida, a minha intenção, quando falei no CERN, no Centro Europeu de Investigação Científica... A intenção de Francisco, quando ha mencionado o CERN, o Instituto de Investigação Científica em Suíça... É de que a ciência, quando descobrir portanto, o comportamento da origem da energia... essencialmente por onde anda a energia do eletrão quando ele salta de um nível atómico para o seu imediato, antes ou depois, dependendo se ganha ou perde energia. Sua ideia era que a ciência, quando chega a ponto de descobrir a transição entre quê? Entre dois níveis... entre dois níveis... Eletrónicos. No, entre no átomo. Dois níveis eletrónicos... No átomo. Del átomo. Quando descobrir, porque sabe-se que aparece no imediato, no nível imediato, em tempo zero, mas não se sabe por onde anda essa, é essa partícula, portanto, é que eles chamam a partícula de Deus. Sabe-se onde se encontra no nível zero, pero tampouco se sabe de onde se encontra a partícula a la qual se chama boson ou a partícula de Deus. Vejo nesta aproximação de tentar descobrir o comportamento da energia uma aproximação à forma como as religiões falam de tal força divina. Portanto, eu diria que há aqui uma convergência entre a ciência e a religião. Para Francisco, o que passa é que quando a ciência tenta aproximar-se de estos misterios que son estos distintos niveles del ser,
hay como que una aproximación entre la ciencia y la religión que quiere llegar a las mismas verdades por otros medios. Para concluir, portanto, a descoberta desse chamado salto quântico poderá fundamentar, de certa maneira, o que é isso da força divina que nos impele, que nos une a todos e que, no fundo, é o tal conceito de unidade. Para terminar ou para concluir, dice Francisco que quando a ciência sepa de que consta este salto quântico, quizás será el mismo proceso que tenemos nosotros de querer aproximarnos a la realidad, a la unidad. Déjeme solo que diga que en el chat Manolo Muñiz, que ayer ya nos había brindado con un bonito poema, ha puesto un poema que está en portugués. Yo le voy a decir en portugués y le voy a traducir al castellano. Voy a traducir aquí un poema que dejó Manolo Muñiz, que é um poema de Eugênio de Andrade, e diz: vento, vento há tanto, há só vento no meu país, vento branco, verde, vento negro, ardente, seca as lágrimas, corta a voz na raiz. Eugênio de Andrade: vento, vento, há tanto, há só vento em mi país. Viento branco, viento verde, viento negro, ardente, seca las lágrimas, corta la voz en la raíz. Y veo que está María João Figueira. Muito obrigada por tudo, inclusive por este belíssimo poema do Eugênio de Andrade. Muchas gracias por todo, inclusivamente por este belísimo poema de Eugenio de Andrade. O vento, escutemos o vento, mas ele, o Eugenio de Andrade lembra-nos de que o vento que seca as lágrimas também pode secar mais coisas. Estejamos atentos. Pode secar demais. El viento, escuchemos al viento, pero este viento del cual nos habla Eugenio de Andrade y que él dice que seca las lágrimas, también puede cortar otras cosas. Y quizás puede cortar demasiado o secar demasiado. Es verdad. Estemos atentos. Todo es dual. Todo tiene esta característica dual. De dualidade. Inclusive o observador e o observado, que somos todos nós. Inclusive o observador e o observado, que somos todos nós. A única coisa que eu acho que é possível ajudar-nos a escutar profundamente é o amor. El único que María João cree que puede ayudarnos realmente a escuchar profundamente es el amor. Gracias. Obrigada. A María João foi um daqueles pássaros que estava na árvore. María João ha sido uno de estos pájaros que estaban en el árbol. Eu posso ser o outro. Um pouco mais prosaico. Carlos pode ser o outro pájaro, um pouquinho mais prosaico. Acrescentando ao amor que a Maria João referiu, e bem. E añadiendo ao amor que ha sido referido, e muito bem, por Maria João. Para além desse amor quase intocável. Más allá de ese amor quizás casi intocable, o alimento é igualmente fundamental. Carlos añade que la comida es igualmente fundamental. Portanto, está encerrada a sessão e aberta a próxima, um pouco mais individual ou em família, o almoço.
Y por lo tanto, Carlos cierra esta sesión y vamos a abrir cada uno de una forma quizás más individual o en familia, la comida, el almuerzo. Carlos, deixa-me só acrescentar. Ágape. Ágape é refeição e amor. Dice, añade Maria João, que ágape del grego significa los dos. Significa comer e amor. Saber e sabor. Isso añade. Até já, então. Às 2 horas voltamos a estar juntos. Estaremos de novo juntos a las 14 de Portugal, a las 15 de Espanha. 2 da tarde, 3 da tarde. Já agora, já não vem talvez muito a propósito, mas agradecer ao Francisco o facto de ter dado por questões concretas no chat e por ter respondido. Nós poderíamos tê-lo feito, mas... os próprios participantes podem fazê-lo e, portanto, o Francisco teve esse cuidado. Muito obrigado. Solamente añadir que Carlos agradece a Francisco haber tenido la atención de ver en el chat que había 2 cuestiones, porque en realidad a veces no nos percatamos de las cuestiones y fue muy útil. Todos los participantes lo pueden hacer. E agradece a Francisco de haverlo visto e transmitido. Até já, então. Bom almoço. Bom almoço, muito amor e escutemos o vento. Buena comida, muito amor e escuchemos al viento. Sin dejar secar. Até já. Até logo. Obrigadíssimo. Hasta pronto. Muchas gracias. Obrigado. Sim.